Este é o PR1, o percurso pedestre dos Guardiões do Planalto, que começa em Trancoso. É um percurso circular com mais ou menos 21 km. Estou já com 10 km feitos, falta-me 11. Até agora tem sido assim estradão. Já passei pela parte mais alta do percurso, que era onde tinha as eólicas. Até agora não tenho achado assim nada de especial. Aqui temos uma necrópole de sepulturas rupestres, uma das maiores de Portugal. Tem nesta zona, depois tem ali mais umas e depois acho que estão ali a tirar mais algumas. É pena não poder ver de perto. Já só me falta 3 km, menos 3 km para terminar este percurso. Já estou a ver ali o castelo de Trancoso. Daqui fim. Eu digo isto porquê? Porque fartei-me de fazer este trilho. O que eu gostei mais foi ali passar pela Moreira de Rei, foi muito giro ver. Mas depois, assim, o trilho tem paisagens bonitas, mas depois não tem muito interesse, depois é muito extenso. É só mesmo por isso. Mas para mim, pode não ser grande coisa, mas para vocês pode ter sido bonito. Espero que tenham gostado. Vou continuar o percurso, quase quase a chegar.